importante saber que o aparelho oral do ronco ele é como um óculos. Você colocou e você naquele momento para de roncar, conforme ele vai sendo adaptado à situação do paciente. Que é o tratamento com o aparelho oral. Ele tem 98% de eficácia. A mandíbula ela vai avançar juntamente com a língua, né, e todas as outras estruturas de suporte, como nós falamos, e vai melhorar essa passagem do ar e deixando o paciente com uma noite mais tranquila de sono. Depois que a pessoa está bem adaptada a ele, não tem outra vida. A pessoa se acostuma e melhora muito a qualidade de vida. Quando você coloca o aparelho, o avanço mandibular avança também a língua, aumentando o espaço aéreo posterior. Realmente ele parou de roncar. Parou de roncar.